Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. Eu não sei se você está com o leite. How hot of the hungry woman, ma'am? Jaraga, winning me nursing. I'm seeing a moment of the hot number. Mam, she lay. How do ye? I see the soup di macada lagre, though. Yam sai. To hang a bit on. Sai, she lay it. Yeah, yeah, yeah. Ware, as I see him give a dog, she lay it. Mam, jagger again. How do my lay? Anda hana ucara ke? Tuh, apa? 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 Cepat apa? I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say,
Kawa. Miam, jam hao eh. Michael, lucky what I did. Yum, how are you? Yum, how are you? You're the same as I said. No, ma'am. I'm going to give you a video. I'm going to give you a video. Bye bye.